relógio esquisito, grudou no pulso dele, nem colado, nem ferido. Agora tem poderes e com eles mais bonito é o Ben 10. Caso encontrá-lo, você vai se admirar. Diante dos seus olhos, ele vai se transformar. Isso é alienígena que bota pra quebrar é o Ben 10. Com seus poderes vai combater os inimigos e vai vencer. Ele não pode me tonto. Moleque muito irado, seja onde for. Ben 10. 2, 3. Ben 10. 4, 5, 6. Ben 10. 7, 8, 9. Ben 10.